Fala galera da Gorilla Parts, meu nome é Leandro, tudo bem com vocês? E neste vídeo vai ser o segundo vídeo da minha série Leandro Responde, aonde eu tiro dúvida das pessoas que mandam aqui para mim, as pessoas que mandam as perguntas nos meus vídeos, que às vezes teve alguma parte que não ficou muito clara, a pessoa continua com dúvida, aí ela manda nos comentários aqui embaixo para poder entender melhor. E aí, vira e mexe, eu pego essas perguntas, as que eu acho mais relevantes, e sempre gravo um vídeo para vocês tentando explicar um pouquinho mais. Tá vendo uma obra aqui do lado? Se tiver um barulhinho, desconsidera que o conteúdo é top, beleza? Já vai deixando joinha, se inscreva no canal e se gostou desse vídeo, lá na frente, compartilhe com seus amigos, beleza? Eu tô com as perguntas na minha tela aqui do lado e eu vou ler a primeira pergunta para vocês, tá? A primeira pergunta vai de Maiara Ribeiro. Ela pergunta o seguinte: quando eu salvo o vídeo no celular, vem com partes em câmera lenta. Sabe como posso arrumar isso? Já tentei de todos os jeitos. Maiara, o negócio é o seguinte: quando você grava vídeo em baixa luminosidade, automaticamente a GoPro ela abaixa a quantidade de frames, que é a quantidade de quadro por segundo que ela grava, para te entregar um vídeo mais iluminado. Porque se ela aumentar essa taxa, seus vídeos vão sair escuros. Então você tem dois problemas: ou a taxa aumenta e o vídeo fica escuro, ou a taxa abaixa e sai em câmera lenta. Acaba que a GoPro não consegue ter esse equilíbrio, mas nas configurações da própria câmera tem uma opção que é para não abaixar os quadros com baixa luminosidade. Você consegue desmarcar esse box aí, beleza? Você não falou qual que é a sua câmera GoPro para eu te mostrar onde essa configuração está, mas eu espero que eu tenha ajudado aí, pelo menos pelo que aconteceu uma vez comigo, quando eu gravei por volta de 5, 6 horas assim, que a luz do sol já vai caindo. Beleza? Vamos para a próxima pergunta aí. A próxima pergunta vai ser de Gerci Andrades. Ele falou comigo o seguinte: seus vídeos são muito bons e explicativos. Poderia me fazer um vídeo sobre como carregar a GoPro corretamente, na voltagem correta, com um carregador e plug de entrada USB que seja compatível para a GoPro? Desde já agradeço. Vamos lá, Gerci. Eu uso o cabo da GoPro, o cabo próprio que vem nela, certo? Mas também você pode carregar aí com o seu carregador. Deixa eu pegar aqui para vocês verem. Eu nunca vi nenhuma contraindicação. Deixa eu dar um foco aqui. Pá. Eu nunca vi nenhuma contraindicação para carregar a GoPro. Eu tenho um Note 10 Plus, que é o que eu estou gravando aqui agora. Eu carrego minha GoPro com ele, ou se não, pelo cabo mesmo que vem na própria câmera, ligado ao USB do computador, ou com o cabo da própria câmera ligado numa bundinha de celular dessa da Samsung ou do iPhone. Esse aqui é fast charge toda a vida, eu sempre carreguei assim, nunca deu o problema. Já houve casos que a bateria estourou dentro da câmera, mas não por carregar, por muito tempo sem uso. Eu vendo carregadores externos aqui que eu indico. Indico no caso de você querer carregar sua bateria em um meio externo, tem pessoas que preferem isso, ou para pessoas que têm mais baterias e não querem ficar abrindo a GoPro toda hora e tirando e colocando bateria. Até porque esse ato repetitivo sim estraga a câmera. Tudo bem? Espero ter ajudado. Se você vê esse vídeo aí, deixa o joinha e fala se entendeu ou se não entendeu. Vamos para a próxima pergunta aqui, ó. Vai de Evandro Silva. Boa noite, Leandro. Tudo bem? Meu amigo, eu gostaria de saber qual é a melhor resolução para gravar com a GoPro Hero 4 e 5 para fazer motovlog. Vamos lá, Evandro. A melhor configuração que você tem para você gravar esse tipo de vídeo de motovlog, primeiro você vai ter que pôr no Super View, porque quanto mais amplo pegar, mais bonito fica. Você vai ter ali o seu cockpit da moto, seu velocímetro e talvez pega um pouco dos seus braços. É bem legal. A resolução que você me perguntou, você deve gravar em 1080, já é mais do que bom. 1080 é uma excelente resolução, digamos assim, no caso da 4 e da 5. Se você tiver da 6 em diante e quiser uma qualidade de vídeo melhor, pode gravar aí em 2.7K por 30 frames. Eu particularmente adoro gravar em 1080 por 60 frames, fica excelente.
Já tive a Hero 4, mas não me lembro se ela tem 1080 por 60. Não vou saber te falar agora porque eu não tenho a câmera. Mas se não tiver 1080 por 30, já vai estar de ótimo tamanho. Seus espectadores aí nos vídeos do YouTube vão ficar bem felizes com isso, com essa qualidade. Beleza? Vamos para o próximo aqui. Próxima pergunta de André Muniz. Fala, meu caro, parabéns pelo vídeo. Eu tenho essa caixa estante similar, só que ela embaça. Como resolvo isso? A gente vende uma caixa estanque aqui no site. Ela não embaça, tá? Vou até deixar o link aqui embaixo para quem tiver interesse. O problema não é a caixa estanque embaçar. O problema é que as pessoas manuseiam a GoPro com a mão molhada. Quando encaixa a GoPro lá dentro e fecha a caixa estanque, a água que está lá dentro e o calor da própria câmera, que como vocês já sabem, a GoPro esquenta muito, a água condensa na hora e embaça a tela, embaça a câmera, embaça tudo. E aí o vídeo fica uma beleza, não é mesmo? Para resolver isso, o que que eu te dou de sugestão? Tem umas pastilhas, que eu vou deixar o link aqui embaixo também, são anti-embaçantes, elas ajudam bastante. E também não manusear nunca na vida a câmera com as mãos molhadas para colocar lá dentro. Eu te dou essa recomendação e ela tem que ser seguida ao extremo mesmo. Por exemplo, você vai para a praia, coloca a sua GoPro dentro da caixa estanque, lá na sua casa, leva, faz os seus vídeos e tudo. Quando você acabar, não quiser mais gravar, aí sim você tira a sua câmera e aí pode mexer com a mão molhada, com a mão seca, da forma que você quiser, beleza? Se você tiver com a mão molhada, colocar lá dentro e fechar, ela vai embaçar. Espero que eu tenha ajudado aí. E a última coisa, eu falei que era um Leandro Responde, e agora eu quero responder não uma pergunta, mas sim um elogio que o cliente fez pra gente e mandou essa pergunta que eu vou deixar aí na tela para vocês. Vou agradecer muito que você comprou a caixa estanque lá na nossa loja. A gente, né, pelo menos tenta postar no mais rápido possível, normalmente são 24 horas. Exemplo, se você comprar hoje, num dia útil, eu posto no próximo dia útil. Para você, fico muito feliz que tenha gostado do produto e que chegou bem rápido aí na sua casa, atendeu às suas expectativas. Tudo bem? Eu vou ficando por aqui. Meu nome é Leandro, sou do canal da Gorilla Parts. Vou te pedir de novo, até porque se você ficou até aqui, você gostou do meu vídeo, se inscreva no canal aqui embaixo, deixe o joinha e compartilhe com seus amigos, que eu tenho certeza que esse vídeo pode ajudar muita gente por aí. Eu vou ficando por aqui e fui! Thank you.